thank you Mais uma vez, bom dia aos irmãos. Estou feliz de ter chegado nessa parte porque, na verdade, a teoria é importante, mas eu gosto muito mais das partes práticas, daquelas que nós podemos realmente colocar em prática. Como fazer isso? De que maneira eu posso fazer aquilo? E antes de começar, eu vou ler uma história para vocês, uma parábola, não é da Bíblia. Mas é uma história que certamente encerra muitas lições para nós. Imagine algumas pessoas que foram postas para construir algo juntas. Elas não se conheciam antes, mas se cumprimentam, desejam um bom dia e iniciam o trabalho. Eles têm o mesmo propósito e se juntam e se ajudam mutuamente. Na verdade, eles precisam fazer isso. De outro modo, não chegarão a construir algo bom ou útil. Eles começam animados a construir e, conforme vão construindo, começam a sentir falta de algumas coisas. Então, um vai pedir ao co-trabalhador aquilo que não está encontrando a ferramenta. Ao fazer isso, porém, recebe dele algo totalmente diferente daquilo que pediu. Perplexo, ele repete o que é que deseja, e o outro mostra em sua mão aquilo que já havia mostrado. Já irritado, esse primeiro trabalhador soletra o que deseja e o outro levanta o que tinha na mão na altura dos olhos, como se estivesse dizendo: você não está enxergando? O primeiro então sai para uma parte diferente da obra e o outro finge indiferença, embora ambos saibam que não podem construir sozinhos. Ficam intrigados de que não consigam entender o outro e pensam que é pura provocação da parte do companheiro. O que veio pedir primeiro pensa, mas que infantil e estúpido ele é e ainda é grosseiro e levanta aquela ferramenta inútil na minha frente. O outro está sem entender o que aconteceu e pensa: mas o que foi aquilo? Será que meu companheiro está ficando louco? Era só o que me faltava. O primeiro trabalhador tenta mais algumas vezes, mas dessa vez o outro nem sequer olha para ele, pois, como não entende o que diz, para evitar um conflito desnecessário, fica em silêncio. Porém, com a insistência, ele simplesmente sai irritado. Havia jovens aprendizes nessa obra. Eles tinham sua parte a cumprir em ajudar os mais experientes. Mas se afligiam muito ao ver como terminava cada tentativa de comunicação entre os mestres. Eles, embora já não estivessem aprendendo a construir devido à situação que se instaurou, estavam absorvendo o espírito dos mestres que estavam ajudando. Essa situação se repetiu algumas vezes até que os mestres perceberam que já não conseguiriam mais trabalhar juntos. A incompreensão e briga seguiram no dia seguinte e estavam a ponto de abortar a construção, mas então. Surge o engenheiro, o engenheiro-chefe. Ele estava disposto a dar alguns conselhos, mas um dos dois mestres não quis ouvir, porque ele dizia que não havia jeito para o seu companheiro. O outro, mesmo incrédulo, foi convencido a ouvir e decidiu tirar a prova. Ele então leva uma ferramenta bem diferente daquela que havia levado na primeira vez e vai pensando: será mesmo que é verdade? Bom, se der errado, vai simplesmente seguir do jeito que está. Espera eu me perdi na história. Ah, tá. Então ele apresenta a ferramenta ao companheiro. E quando ele vê essa ferramenta, ele fica perplexo. Ele pensa: nossa, então ele entendeu? Então o que está acontecendo? Ele foi até o engenheiro chefe. E chegando lá, ele perguntou: o que você fez para ele entender? Se eu falo, ele não entende. Então o engenheiro responde: é muito simples. Ele nunca vai te entender, a não ser que você fale no idioma dele. Eu simplesmente traduzi para ele o que você pedia. Estava no seu contrato que você iria trabalhar com um estrangeiro e que deveria me pedir ajuda caso eu precisasse falar com ele. É uma parábola interessante porque nós podemos ver que a dificuldade de comunicação ela pode, impedir a, a, ela pode impedir qualquer coisa de crescer e de ir avante, seja numa construção, seja numa relação de trabalho e principalmente numa relação familiar. Certo? Vamos ver o que Pedro ainda diz sobre isso em 1 Pedro 3, verso 7. Vamos ver o que é que diz lá. É um conselho aos homens, um conselho de Pedro para os homens. O que é que Pedro está dizendo para os homens ali? 3,7. Diz assim: Igualmente vós, maridos, Coabitai com elas, as esposas, de acordo com o conhecimento, dando honra à mulher como vaso mais frágil, como sendo cordeiras da graça da vida, para que vossas orações não sejam impedidas. Mas a parte que eu quero chamar a atenção é o início, que diz: Igualmente vós maridos, coabitai com elas, com o quê? Com conhecimento, entendimento. Ou seja, é necessário um entendimento, um conhecimento para que haja uma boa convivência. O que que deve ser entendido? Vamos olhar, é, nós já olhamos na verdade na manhã, vamos deixar, não precisamos olhar, mas vamos lembrar então do que disse em Marcos também Jesus, em Marcos 10. Jesus disse, não é lícito se separar por qualquer motivo porque são homem e são mulher. Vêm e falam de maneira distinta. E é certo que embora haja essa dificuldade na linguagem, nós podemos saber já de antemão o que é que o outro precisa. E se nós entregamos antecipadamente, obviamente nós vamos diminuir as circunstâncias conflitantes que poderiam existir na nossa família. A maioria das, dos conflitos não é por razões grandes. Nada começa no casamento, ou pode até começar, mas geralmente não é assim que do nada eles se separam por algo super grande. Geralmente as coisas começam pequenas, são pequenas rapozinhas que vão entrando as discussões começam a aumentar e aumentar, e cada vez é por algo, às vezes, mais inútil, que acontece uma situação complicada. Então, o que nós vamos aprender agora, de maneira prática, são várias maneiras de dar aquilo que o nosso companheiro precisa. Então, vamos ver agora o caso daquilo que o companheiro deve dar para a sua companheira. Certo? Quando ela agir de maneira não desrespeitosa e, talvez, crítica com a sua pessoa... Certamente é porque ela está precisando que você energize ela com demonstrações de amor verdadeiro. Eu citei no primeiro dia o dar flores e dizer eu te amo, mas isso é, pode ser mecânico com o tempo. A mulher precisa de demonstrações de amor verdadeiro e agora nós abrimos um leque imenso de possibilidades, certo? E os maridos precisam. E isso é um ponto importante para as esposas. Que as esposas sejam claras com os seus maridos. Porque, por mais que os maridos realmente amem as suas esposas e as esposas queiram uma conexão muito grande com eles, os esposos não entendem tão facilmente o que vai dentro da mente das esposas. Então, é necessário que ela tire da mente que ele vai ter uma bola de cristal e conseguir adivinhar o que ela quer que ele faça. Mas que ela seja capaz de expressar claramente, sem medo de passar vergonha, porque ele deseja realmente fazer o bem para ela. Seu marido realmente deseja fazer o bem para você. Então, seja clara, sem desprezo, sem demonstração de incapacidade da parte dele de fazer alguma coisa, seja pontual. Seja pontual em dizer que gosta que ele faça isso ou gosta que ele faça aquilo. Pode ser estranho no começo, porque nós estamos acostumados a fazer isso. Mas depois que for estabelecido, o conhecimento mútuo será maior e as coisas começarão a vir automaticamente. Isso se mostrará muito útil na vida certo e aí para nós entrarmos então nas, nas maneiras de demonstrar amor por uma esposa é interessante nós pensarmos o seguinte o casamento para uma esposa pode ser ilustrado em uma foto onde tem duas pessoas ela e ele os dois abraçados e cada tensão ou cada necessidade que surge é como se houvesse um pequeno corte ou uma pequena falha um rasgadinho naquela foto e cada vez que isso acontece a esposa geralmente é a que mais tem urgência de consertar a foto. Ela geralmente é quem mais corre atrás de resolver esses problemas. Naturalmente, ela quer pegar uma fita e colar aquilo ali para aquilo não ficar estragado e não continuar rasgando. Certo? Isso é natural da mulher. Então, os homens têm que agradecer a Deus, porque as mulheres têm um papel importantíssimo na saúde do casamento. Os momentos de conflito que surgem. Se eles são corretamente administrados, em vez de virar momentos de conflito, eles viram momentos de crescimento. Como disse o Kleber anteriormente, os casamentos eles têm dificuldades e têm as suas, os seus desencontros, porque foi feito, como nós falamos, foi feito assim. Homem e mulher são diferentes. Só que um casamento que não tem nenhum tipo de conflito nunca, ele acaba sendo um casamento que nem cresce tanto, porque é a superação de dificuldades que nos faz crescer. Certo? Então, o homem tem que valorizar esse aspecto, de que a mulher gosta que as coisas estejam sempre da melhor maneira possível. E aqui entra o primeiro ponto. Para demonstrar amor pela mulher, ele tem que entender que ela deseja conexão. A mulher deseja conexão. O que significa isso? Ela quer que o homem esteja por perto. E isso não é só fisicamente. Tem várias maneiras. Ela precisa se sentir conectada. E principalmente depois de passarem um tempo longe. Depois que chega a primeira coisa que o homem deveria fazer para criar um ambiente agradável na família é se conectar com a sua esposa. Porque os dois são uma só carne. Embora tenham passado um tempo longe, quando eles estão juntos, eles têm que atuar e sentir a mesma coisa. Por isso é necessária uma conexão sempre viva e sempre constante entre o casal. Certo? Isso vai definir então se, por exemplo, o esposo Vem, é, faz uma viagem e volta, é a conexão inicial que vai definir como vão ser os momentos seguintes. Se ele não faz isso, é muito fácil que se gere alguma situação de desconforto mais para frente. Certo? Então, a mulher, ela quer envolvimento. O homem, geralmente, ele quer independência. E isso é uma das primeiras coisas que o homem tem que tentar superar: o senso de independência, de não sentir. Não tudo bem, nós não sentimos necessidade de conexão, mas nós temos que saber que a conexão é necessária para nossas esposas, para que elas se sintam completas, felizes e contentes conosco. E agora vamos dar pontos específicos, maneiras pelas quais você pode fazer a sua esposa se sentir conectada com você. Se alguma mulher não, se as mulheres no geral não concordam com esses pontos, podem dar a sua opinião, tá bom? Essa lista já estou me eximindo de culpa, ela não é minha. Eu estudei essa lista, achei ela muito interessante. Nós botamos em prática em nosso casamento. E um detalhe que eu gostaria de falar: nós temos oito meses de casado, eu e a Sara É pouco tempo, realmente. Alguns poderiam dizer que eu não tenho experiência suficiente para falar sobre o tema. E eu não tenho mesmo. Eu estou falando da experiência de outras pessoas. <laughs> certo? Então, tudo que eu estou trazendo para vocês é aquilo que eu estudei previamente ao é casamento junto com a, com a minha esposa. E que nós temos colocado isso por prática. E temos certeza que, apesar de estarmos no começo do casamento, como leu o Kleber no texto, esse primeiro ano não pode ser marcado por capítulos que manchem a felicidade futura. Então, seguindo esses conselhos, Deus tem nos abençoado e, mesmo aos casais que já estão há muito tempo casados, os conselhos devem ser os mesmos. Até porque esses aqui são de pessoas com experiência, certo? Primeiro ponto: quando ele passeia com ela para conversar sobre como foi o início do relacionamento ou falar sobre os filhos. A mulher se sente conectada com o homem quando ele faz esse tipo de coisa. Quando ele dedica tempo a conversar com ela sobre como foi o início do relacionamento. É certo que as mulheres às vezes acabam sendo calejadas pela insensibilidade do marido muitas vezes que pode ser intencional ou não. Ela pode acabar se desacostumando com isso, mas no fundo toda mulher gosta daquela época onde eles começaram. O seu relacionamento. É algo bonito, é algo natural. É algo natural e elas gostam disso. Certo? Principalmente no começo do casamento, mas quando está mais velho também. Segundo ponto, esse é muito interessante: orar com a esposa. Quando você ora com a esposa e expõe os problemas do casamento a Deus diante da sua esposa, ela sente que você não tem nenhuma reserva para com ela. Que você pode falar das suas dificuldades para Deus diante dela. E vocês precisam de conexão, são uma só carne. Isso certamente causa o senso de conexão com ela. E a mulher tem que saber expressar isso para o marido também. Quando conversam, homem e mulher, terceiro ponto, o homem dá à mulher total atenção. Como é isso? Vamos lá. É... Meu amor, vamos conversar? Vamos sim, pode falar. Então, o filho, isso, aquilo. Uh -huh. Certo. Qual mulher se sente conectada quando isso acontece? Quando você tira o tempo para conversar com sua esposa, ela tem que entender que você está realmente prestando atenção naquilo que ela está te falando. Isso é uma necessidade da sua esposa. E é injusto que, nós, aprendendo isso, então pensemos que não é tão importante assim. Por quê? Porque não é a gente que está sentindo falta disso. A mulher precisa que nós demos total, total atenção. Obviamente, me entendam bem, não vão aos extremos. Não é que o dia inteiro eu vou ficar atrás dela olhando tudo o que está acontecendo. Até ela vai se cansar disso. Mas se vocês pararam para conversar sobre um tema importante, você não deve ter distrações nesse momento. A mulher certamente se sentirá mais conectada a você, marido, se isso acontecer. Quarto ponto. Discuta com ela sobre questões financeiras e planos de futuro. Não planeje o futuro da família sozinho. Não venha contar para ela quando já está tudo resolvido. O que vai acontecer quando isso quando isso ocorre? A esposa não se sente incluída nos planos do marido. Ela sente que ela é apenas mais um mais uma das coisas dentro da vida dele que ele vai regendo para onde ele quer e que ela não participa do futuro. O planejamento de futuro deve ser realizado em conjunto e ele tem que expressar as ideias que ele tem para a esposa para que ela se sinta conectada. Certo? Esse é o primeiro ponto, conexão, uma necessidade básica da esposa e que o homem demonstra amor verdadeiro por ela quando ele toma atitudes desse sentido. Eu vou citar várias coisas em outros aspectos agora e pode ser que nem todas as esposas gostem exatamente de todos os pontos, mas as esposas têm que estar dispostas a falar aos seus maridos, olha, esse ponto era muito importante para mim, eu gostaria que você atuasse dessa maneira, eu me sentiria muito feliz, sentiria amada, me sentiria conectada. E os homens ter discernimento para observar. A minha esposa não gosta tanto disso aqui não, mas disso aqui ela gosta. Certo? Primeiro ponto então, conexão. O segundo ponto é a simpatia. A mulher deseja a simpatia do homem. Como é isso? Ela não deseja sempre que o homem resolva todos os problemas dela. Às vezes tudo que ela deseja é poder ter alguém com quem se expressar, e ela fazia isso com as amigas dela antes. E, embora você não seja amiga dela, ela espera que você atue de uma maneira parecida nesse aspecto. Qual? Quando ela vem contar os seus problemas, nem sempre ela quer solução para aquele problema. A mulher muitas vezes precisa desafogar no ouvido do marido apenas para que ela se relaxe. como se ela se enchesse, enchesse em algum momento ela precisa liberar aquilo. Só que quando você tenta dar uma solução, ela está falando, olha, no trabalho a menina, a, a minha amiga tal me falou isso. Não, devolve isso para ela. Você está empurrando de volta e ela não consegue esvaziar. Às vezes tudo que a mulher está precisando é expressar aquilo que está dentro do seu coração. E ela precisa de um ouvido para ouvir. Isso é uma maneira de amar a sua esposa. Certo? É, simpatia. Vamos lá, vamos ver pontos específicos nos quais você pode demonstrar isso. Ouvindo e sendo capaz de repetir o que ela disse. Por quê? Porque às vezes o homem fica ali sentado, ouve tudo, não fala nada, fica sem nenhuma reação. A mulher não sabe se ele está na lua ou se ele está ouvindo o que ela está falando. Você precisa ser, é, demonstrar realmente empatia pelo que está acontecendo. Não entenda mal, mulheres. Não estou falando para os homens fingirem absolutamente nada. Eles realmente se interessam no seu bem-estar. Embora para eles, às vezes, não faça tanto sentido ouvir um problema sem ter solução. Mas eles se importam com o seu bem-estar. Então, se eles pararam para te escutar, é porque eles querem te escutar. Mas, homens, demonstrem que estão escutando. Vamos demonstrar. Nossa, então, aconteceu isso? Uau, então, realmente, foi assim, né? Nossa. Às vezes, tudo que ela precisa é que você demonstre interesse no que ela está falando. Outro ponto. E aí vem. Não tente resolver os problemas a não ser que ela peça você para fazê-lo. A minha esposa, ela me disse que ela é um pouquinho diferente nesse aspecto. Porque, embora sim, ela seja mulher, às vezes queira falar só por falar, ela, uma grande parte das vezes, quer uma solução. Mas ela já me falou isso. Então, quando ela fala, eu ofereço uma solução naquilo que eu acho que seja interessante. Mas, na maioria dos casos, o melhor é ouvir. A mulher precisa de ouvidos para que a ouça, certo? Nunca despreze os seus sentimentos, mesmo que sejam ilógicos. Para você, se para você homem não tem nada a ver essa mulher, tipo não consegue fazer isso, não consegue dar uma resposta, tá? Tem alguém maltratando ela, não consegue falar nada? Não, nada a ver isso aí, vai lá e fala alguma coisa. Você não está tentando se conectar com o sentimento dela para que ela saiba que você está sentindo o que ela está sentindo. Jesus veio à Terra e foi um ser humano para sentir aquilo que nós sentimos. Ele não veio à Terra e virou um ser humano para te falar, olha, se vira, resolve isso aí. Ou nossa, você é afetado por uma coisa dessa? Não, ele veio a ser afetado por aquilo que nós somos afetados. E é isso que a mulher deseja quando ela vai falar para você os seus problemas, que você perceba o que ela está sentindo realmente, não que você simplesmente solucione tudo. Outro ponto. Diga, eu fico feliz que você tenha compartilhado isso comigo. Demonstre para ela que você gosta e que ela compartilha as dificuldades dela com você. Quantos homens aqui, vamos ser sinceros, já se cansaram às vezes ouvindo alguma coisa que a esposa estava fala, falando? É normal. É normal. Não, não vou culpar ninguém por isso. Mas quantos aqui ficariam felizes se ela fosse falar para outro homem? Então por que, que nós não valorizamos a vontade dela de falar conosco? Os problemas dela, por mais ilógicos que possam parecer, na é verdade? Então, é muito importante esse ponto também. Demonstrar que está feliz por ela estar compartilhando com você os seus sentimentos. Outro detalhe: não interrompa quando ela estiver tentando dizer como se sente. Esse é o um momento onde a mulher se, se abre, se torna vulnerável. Se você corta os raciocínios dela, ela provavelmente não vai conseguir se expressar com você e não vai sentir que foi uma conversa produtiva. Para a mulher, uma conversa produtiva é uma conversa onde ela conseguiu falar. Para o homem, uma conversa produtiva é quando você chegou a solução do problema. Mas estamos falando da parte do homem, então deixe ela falar o que ela precisa expressar. Deixemos ela que ela expresse, certo? É, se foi alguma situação entre vocês complicada, peça desculpas e admita que estava errado. Essa talvez seja uma das mais difíceis, né? Pedir desculpas. E muitas vezes nós sem o conhecimento, nós nem sabemos exatamente o que, que foi que causou o problema. Mas se ela diz que o problema foi, foi em nós, nós devemos estudar o que está acontecendo, à luz de tudo que já estudamos aqui. Vou recomendar também algum material posterior para vocês. Mas se houver qualquer mínima percepção de culpa, uma das coisas que a mulher mais se sente tranquila em escutar é um eu sinto muito. Não foi minha intenção fazer isso, eu sinto muito pedir desculpas, por mais que digamos que a mulher tenha dificuldade de pedir desculpa, o orgulho é algo universal, ele não é reservado a ninguém, certo? Então peça desculpas e admita um erro. Admitir um erro é uma demonstração de simpatia. Seja mais condescendente com ela durante o seu ciclo. E isso para mim foi interessante, principalmente agora que está fresco na minha mente, né? No casamento. Às vezes, do nada, mudava, o ambiente ficava escuro. Eu falava, gente, mas ontem estava tão bem, o que aconteceu agora? E eu perguntava, mas o que está acontecendo? O que, que foi? Por que, que você está triste? O que está acontecendo? O que está acontecendo? Ela, nada. E qualquer coisa que acontecia, ela acabava chorando, começava a chorar. Por quê? Porque a mulher fica realmente mais sensível nessa época. Cada uma tem uma maneira de atuar, cada uma sente mais ou menos, mas uma regra geral que funciona é, seja mais condescendente com ela nessa época. Não leve tudo tão a sério, tão a fundo aquilo que ela fala nessa época. Considere, mas não tome para você como alguma coisa, alguma ofensa ou que ela está insatisfeita com você. Acontece. E ela precisa dessa condescendência. E outra coisa, ver que algo deve ser feito e fazer sem discutir, sem precisar entrar em uma discussão sobre o aquilo, que aquilo precisava ser feito. É uma demonstração de simpatia. Existe algo ali que a mulher precisa fazer e tal precisa resolver. O filho está assim, em vez de chamar, olha, o filho está fazendo isso aqui. Eu já vi muito isso, eu achei muito estranho. Um casal fala, ó, seu filho está fazendo isso. E eu fiquei, ué, como assim o seu filho está fazendo isso? Não é filho dos dois? Quem tem que resolver? Os dois são ajudantes. Então, quando você demonstra que você está disposto a ajudá-la nas suas coisas também, você está demonstrando simpatia pela sua esposa. Isso faz com que ela se sinta amada. E expressar admiração pelo que ela faz. E dizer, eu nunca faria isso como você. São conselhos assim, às vezes, parecem até meio ingênuos, né? Mas em um momento, nos momentos adequados, eles têm um poder muito grande. Porque é verdade, irmãos. Como nós falamos no princípio, qual dos homens aqui limpa a casa como a nossa esposa limparia? Pode ser que haja um entre mil, mas a verdade é que nós temos que reconhecer aquilo que elas fazem bem. Isso é uma demonstração de simpatia pela esposa, e ela precisa ouvir essas coisas. E o terceiro é orar por ela com ela. Quando você ora por ela com ela, você demonstra que você realmente deseja que ela supere cada dificuldade que ela tem. Isso é uma demonstração de simpatia. Ela se sente amada com isso. Certo? Temos outros pontos ainda, então vamos avançar. Mas esse ponto então era a simpatia. Até agora nós vimos os pontos. Quais eram os pontos que nós vimos? Conexão. Simpatia. Vamos ver outro. Outro ponto. Abertura. A mulher quer que o homem se abra para ela. Isso é uma coisa bem difícil às vezes para os homens. Né? Como nós falamos, os homens eles são mais é, compartimentalizadores. Eles colocam as coisas ali, guardam, processam, remoem, passou, beleza. Ele supera as situações em silêncio. Mulher não. Mulher precisa se expressar. Só que ela precisa também que o seu marido seja capaz de se expressar com ela, que ele seja capaz de falar para ela as coisas que ele sente, porque senão ela sente que ele está fechado para com ela. E num casamento isso não é saudável. Quantos, com certeza nenhum marido aqui gostaria de que a sua esposa se sentisse assim, que sentisse que ele tem alguma reserva de falar alguma coisa para ela. Mas as esposas às vezes se sentem assim pela nossa natural inclinação de nos manter no nosso canto. As esposas precisam de abertura. Vamos lá. Até a intimidade entre homem e mulher, a intimidade sexual, é afetada por causa disso. Ela pode ser afetada na, porque, a, como todos nós sabemos, tudo na mulher começa na mente. E se ela sente algo assim, que o homem não, não tem total confiança para se abrir. Fica algo sempre ali, uma pulguinha, alguma coisa que pode afetar o restante da relação. O homem para a mulher acaba sendo como uma ilha misteriosa. E ela precisa saber o que tem ali dentro. Então, é óbvio, o homem precisa dos seus momentos. Mas busque momentos onde você compartilhe os seus sentimentos sobre o dia. Compartilhe sobre os seus sentimentos, sobre o seu dia e sobre as suas dificuldades. Fale para ela. Crie o hábito de conversar com ela sobre a sua vida, sobre a sua vida pessoal. Suas próprias dificuldades. Dois, diga para ela, vamos conversar. Pergunte o que ela está sentindo e peça a opinião dela. Isso é uma coisa muito importante para a mulher também, sentir como ele tem abertura. Para ele sentir que ele tem confiança para com ela, que ele seja capaz de pedir opinião. Demonstre que deseja conversar, mantendo uma linguagem corporal relaxada e contato visual. E aqui é uma coisa bem interessante que eu achei no estudo que eu estava fazendo sobre esse assunto. Os homens eles gostam muito da amizade, então eles valorizam que a esposa esteja com eles ali em tudo, fazendo as coisas, mas não necessariamente eles têm que se olhar. Não é de frente que eles precisam estar. Para o homem tá bom se a esposa estiver do lado dele enquanto ele faz tudo e estiver ali apoiando e falando, beleza. Mas é natural que as mulheres prefiram estar olhando para a gente na hora que estamos conversando. Para elas é como se a abertura não estivesse existindo se não existe um contato visual. Se vale a pena falar, por que não vale a pena falar olhando para os olhos? Não é verdade? E a mulher precisa disso, ela que você demonstre com a sua linguagem corporal e com o seu contato visual que você está prestando atenção no que ela está falando e está falando realmente com ela, para ela, com interesse na reação dela. Certo? Vamos avançar. É, como nós já falamos, orar com ela. E. Vamos ver se tem mais algum ponto aqui nesse aspecto. Na verdade, todos os pontos que eu vou citar, eles acabam sendo interconectados, certo? Então, sempre vai haver algum que vai ter, que vai ter alguma ligação com o outro. Então, vamos, vamos falar aqui de outra... Ah, tá, faltou uns pontos. Olhem só que interessante, isso aqui não poderia passar. Sobre a conexão ainda. A mulher se sente conectada quando o homem a abraça. É um momento de conexão muito grande. Quando o homem a abraça sem alguma razão específica, ele simplesmente demonstra para ela que quer estar ao lado dela, que quer estar junto. E outro detalhe, ser afetuoso com a esposa sem ter intenções íntimas naquele momento. Não é que não tenha que ter ligação as duas coisas, mas você tem que ter momentos nos quais você demonstre afeição sem ter interesse sexual. É um ponto importante. É um ponto muito importante para que as mulheres se sintam conectadas. Passar tempo a sós apenas para dar atenção um ao outro. Isso é uma coisa que também faz as mulheres se sentirem conectadas. Buscar oportunidade para estar juntos na mesma situação e deixar de fazer algo que você gosta ou tem que fazer para ir fazer algo com ela. Por exemplo, se ela tem que ir no mercado: Ah, não, eu vou com você, meu, eu vou, eu vou te acompanhar. São coisas bobas do dia a dia, mas que ninguém faz pensando no resultado que tem. Podem ter grandes resultados. Demonstrar para ela que ela é a sua prioridade. Como assim? Se ela não sabe que ela é a sua prioridade, ela vai estar sempre correndo atrás disso. E como nós falamos no começo, se a mulher não souber como fazer, ela pode acabar cansando o homem dessa maneira, mas o homem sabe que a mulher é a prioridade dele, então ele precisa demonstrar isso. Ela precisa saber que realmente é. Demonstrar interesse em ouvir a opinião dela, como nós já falamos. E esse ponto aqui talvez vários já tenham ouvido falar, diz respeito à intimidade, que depois da intimidade o homem não saia simplesmente para fazer algo, mas que ele esteja ali pensando e tendo a certeza de que esse é um momento de conexão mais íntimo entre os dois e que ele não pode ser quebrado abruptamente. Assim como existe um caminho para chegar até ele, existe um caminho para sair dele. E esse é o momento ideal no qual você pode causar mais impressões em sua mulher ao compartilhar com ela coisas pessoais e coisas íntimas. Estar simplesmente um ao lado do outro, compartilhando, conversando sobre, sobre assuntos íntimos seus. Certo? Bom, vamos lá. Temos outro agora, e esse aqui é muito importante. Se chama apaziguamento. Para a mulher sentir paz depois de qualquer qualquer tensão, ela precisa ouvir eu sinto muito. Ela precisa ouvir isso. Ela busca ouvir isso. Então você tem que deixar que ela expresse as frustrações e mágoas sem ficar irritado ou ficar interrompendo. Deixa ela falar. O homem às vezes é, não, é, não é simplesmente ficar em silêncio, é prestar atenção, mas mas deixa permitir que ela fale tudo e admitir o seu erro, dizendo eu sinto muito, você me perdoa ser capaz de dizer isso, entender o desejo natural dela de negociar e obter comprometimento e agir do mesmo modo com ela. Ela quer que tudo se resolva. A mulher deseja isso. E então entra o próximo ponto que é tentar manter o relacionamento atualizado. O que é isso? Temos que resolver toda e qualquer situação. Não existe na mente de uma mulher o deixa para lá. Ah, deixa, esquece isso. Vamos deixar isso para lá, isso já passou, isso é passado. As mulheres superam o passado assim tão fácil? O passado não é superado para as mulheres, ele é resolvido. Então, para que uma, para que haja uma relação sem tensões, todos os problemas que ocorreram têm que ser resolvidos. E quanto mais rápido, melhor para você, porque senão você sai e um dia você do nada chega em casa enquanto ela é de cara fechada e não sabe por quê E é por causa de antes de ontem. Que aconteceu alguma coisa antes de ontem e você resolveu não falar nada, não? Ela vai esquecer. Não, ela não vai esquecer. Não vai. Então, uma maneira de, de valorizar essa vontade da mulher de apaziguamento é nunca deixar algo para lá. É muito importante. Perdoar ela por qualquer erro que ela confessar, nutrir, nunca nutrir a amargura e sempre reafirmar o seu amor a ela depois das situações de conflito. Isso é bem difícil para um coração orgulhoso, na é verdade. Depois de um conflito, uma discussão, ok, cada um reconhece seu erro e agora você tem que reafirmar tudo. Eu te amo muito, meu amor. Muito obrigado. Ser sincero e falar realmente, demonstrar amor para com a esposa naquele momento e orar com ela depois de um momento doloroso. Isso demonstra o seu real interesse de resolver as coisas. Como homens, às vezes não podemos resolver tudo, mas quando nós acudimos a Deus, passamos para ela a imagem de que nós realmente temos o desejo de resolver aquilo. Estamos acabando a parte das mulheres, vai ter a parte dos homens, tá? Vamos se preparando, mulheres. <laughs> dedicação, ela precisa saber que você está comprometido com ela. Então esse é um ponto importante, dedicação. E aqui isso tem várias dicas também. Primeira, elogiar ela diante de outras pessoas. Geralmente o que Satanás faz nos casais é criar uma situação na qual é muito comum que, quando haja conversa entre um casal, eles geralmente estejam jogando indiretos um para o outro e, tipo, rebaixando o outro. Isso é uma coisa terrível para um casamento. Quando o um homem, em vez de exaltar algo bom que a mulher faz, ele fala: Ah, essa aí. Quando tá, aqui ela é quietinha, mas deixa eu chegar em casa. Ah, ela é assim, mas em casa, ah, isso, o outro. Isso mina o poder e a força de qualquer relacionamento. O que o homem deve fazer é elogiar a esposa na frente dos outros. Isso faz a esposa se sentir o centro da dedicação do marido. Ele sente que ela sente que ele é dedicado a ela. Por mais que isso vá contra a, a, a vontade do coração, isso deve ser feito. Estar envolvido com coisas importantes para ela. Ou seja, nunca tem as coisas dela e as minhas coisas. Como é que eu posso te ajudar? Ah, vamos fazer isso aqui. É, é algo da esposa. Ela tem que fazer a reunião das mulheres. Não sei onde. Vamos dizer assim, ele tem que estar disposto a se envolver para ajudar. Tudo bem que ele não vai participar da reunião das mulheres talvez, mas ele ela tem que entender que ele está dedicado a ajudá-la nas suas coisas também. Que não é as coisas dele e as coisas dela, eles são uma só carne. Ajudar ela a tomar decisões como as relacionadas aos filhos, principalmente. E como eu volto a repetir, eu não tenho filhos, então não sei exatamente como vai ser, mas eu acho muito estranho quando existe essa questão de um só ter que tomar decisão sobre alguma coisa dos filhos. Então, a mulher que educa eles lá em casa, eu só trabalho aqui fora e mantenho a casa. É a mulher que decide o que vai acontecer, o filho está fazendo assim, ah, dá o seu jeito. As decisões sobre os filhos têm que ser tomadas em conjunto tanto sobre a educação, sobre como o que vai acontecer, onde é que nós vamos pôr ele para estudar, tudo isso. É, vamos adiantar um pouquinho mais por causa do tempo. Vamos ser mais pontuais. Nunca corrigir ela na frente dos filhos. Isso mina também o amor. Não olhar com desejo para outras mulheres. As mulheres percebem isso muitas vezes quando acontece. Então, manter, na, por mais que seja uma tentação masculina, não é que você olhe e já queira fazer qualquer coisa ou tenha vontade de pecar. Mas é natural que o homem tenha essa inclinação. Mas quando ele refreia essa inclinação, ele demonstra para a mulher que ele está sendo totalmente dedicado a ela. Nunca criticar a ela ou aos filhos diante de outros. Fazer dela e do casamento uma prioridade. Dizer às crianças, não fale assim com a sua mãe. Quando o seu filho desrespeitar a sua esposa, não deixe aquela briga acontecendo. Se envolve o fale, meu filho, não fale assim com a sua mãe. Você cumpre os seus compromissos, marca os compromissos com ela e realmente dá valor a eles e os cumpre. Não só marca para passar uma situação, ah, vamos fazer isso? Vamos, que dia, tal. E não é deixar passar e é depois, ah, meu amor, não deu por causa disso, disso, disso. Seja comprometido com ela. Fale positivamente dela e dos filhos todo o tempo. Quando você fala bem do filho, você fala bem da mãe também. Isso é uma verdade. E dela e dos filhos você tem que falar positivamente o tempo todo. E agora, o último ponto, que é o apreço. Ela quer se sentir apreciada, ela quer que você a honre e a estime. Então diga: "Estou muito orgulhoso pela maneira como você lidou com isso." E elogie ela na frente dos outros. Certo? Isso é uma coisa bem interessante, nós já citamos anteriormente, mas o elogiar ela na frente dos outros é uma coisa que não é comum de se ver. Não é muito comum você ver um marido elogiando sua esposa diante de outras pessoas. Por que será? Não sei. Mas essa é uma necessidade da esposa também. Na verdade, essa é uma das maneiras de suprir a necessidade de apreço. Não é que toda esposa precise de ser exaltada na frente dos outros. Nem toda esposa precisa disso. Mas isso certamente é uma maneira de demonstrar apreço por ela. É, diga para ela: estou orgulhoso pela maneira como você lidou com isso. Ou seja, reconheça a capacidade dela de lidar com situações, de resolver situações. Uma das coisas que a mulher mais precisa de reconhecimento, assim como o homem. Isso é uma coisa em comum. Os dois desejam um reconhecimento por aquilo que fazem. E aqui entra um ponto interessante também, que é. Eu não sei quantos de nós aqui fazemos isso. Tem que admitir que eu faço e espero continuar fazendo, mesmo depois dos dois, três, quatro anos de namoro, de casamento. <laughs> Abrir a porta para ela é uma coisa simples, irmão. Muito simples. Mas isso tem o poder de mexer com os sentimentos da mulher e mostrar que você se importa. Tem dúvida? Tenta. Teste isso para vocês verem. Façam o teste para vocês verem a reação. Observe. Incentive e elogie com gentileza e entusiasmo. Então, a mulher também precisa de incentivo e elogio para crescer. Assim como um filho também precisa, uma mulher também precisa disso. Elogio. Notar algo diferente no cabelo, nas roupas dela, ela percebe quando você olha para os detalhes que você aprecia ela. O que é apreciar? Alguém sabe? Apreciar é contemplar algo e cada detalhe daquilo você está ali aproveitando aqueles detalhes, está curtindo. Agora, se você não consegue perceber essas coisas, eu vou ser sincero, é difícil para os homens muitas vezes. Não posso negar. Mas nós temos que nos esforçar para isso, porque assim ela percebe que você realmente está apreciando. Você não está só achando, oh, casei com uma mulher muito bonita e muito bom, e agora a vida segue. Não, você tem que continuar demonstrando essas coisas. É, notar algo diferente, bem, ensinar os filhos a ter respeito por ela, como nós já falamos, valorizar a opinião dela, não considerando errada, mas sim diferente e válida. Mesmo que seja em situações onde não pareça ter muita lógica. Às vezes a esposa quer dar uma opinião, só que a sua mente masculina já vê na frente que aquilo não vai funcionar. Só que você não pode desconsiderar a opinião dela como se fosse inválida. Pelo contrário, a opinião é válida, mas ela está vendo de uma perspectiva diferente. Em outro caso, aquele, aquela opinião pode valer muito. Então, não desincentive ela a, dar a sua opinião. Permita que ela se sinta, a primeira, em importância. Esse é um ponto que está em todas essas demonstrações. E demonstre orgulho por tudo que ela faz. Quantos homens acharam cansativo? É bastante coisa, né? Mas eu quero falar para vocês. Ninguém de vocês precisa fazer isso tudo agora, nem tudo hoje. As oportunidades Deus nos dá uma após a outra. Deus nunca entrega a mulher e fala, hoje você tem que é, pedir desculpa, você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que fazer o outro. Não, Deus pede o quê? Nessa situação, faça isso. Então, se agora a situação é essa. Essa é uma boa maneira de, de você lidar com ela. Então, o que nós vimos é que as mulheres precisam de quê? Vamos lá, desde o começo. As mulheres precisam, primeiramente, de conexão. Precisam sentir que você está perto delas. Ela precisa sentir a abertura que você se abra para ela. Ela precisa sentir também a simpatia que venha de você. Ela tem necessidade de apaziguar as situações. Apaziguamento não é, lembrem-se, deixar para lá. Apaziguamento é resolução do problema. Certo? Ela precisa sentir que você é dedicado a ela. E ela precisa que você demonstre que a aprecia. Todas essas são coisas que necessita a mulher e são maneiras de demonstrar amor para com ela. Vimos muitas dicas. Cada uma se encaixa melhor em cada caso. Nem todas as mulheres gostam de todas elas. Mas a grande maioria sim. Então são conselhos que certamente. Podem nos ajudar. Então, isso era a parte das mulheres. E aqui eu estou vendo uma coisa, estou analisando uma situação. Nós temos a parte dos homens. Só que agora já são 11h30. O que vocês acham? A gente continua na parte dos homens ou vocês preferem que a gente continue depois? Continuamos? Vamos lá então. Quando o homem agir de maneira indiferente, talvez distante, com você mulher, que agora eu estou dirigindo as mulheres e os homens aprendam também é, com o que vai ser falado agora, né? Mas quando ele agir de maneira indiferente, talvez distante, certamente é porque ele está precisando que você o energize com demonstrações de respeito verdadeiro, certo? E quais são as maneiras de demonstrar respeito para um homem? Conquista, esses são os desejos do homem, tá? Vamos falar de tudo aquilo que o homem precisa, e nós vamos dar detalhes de como a mulher pode ajudá-lo. O homem tem uma necessidade de conquista, ele sente essa vontade. O homem sente necessidade de ter a sua autoridade. O homem sente necessidade pela sexualidade. O homem tem uma necessidade de amizade, de uma afinidade. O homem tem necessidade de mostrar discernimento. E de ordem hierárquica. São coisas que o homem precisa. E como as mulheres podem ajudar os homens, apoiando eles nesses pontos, que são aquilo que eles precisam? Primeiro, conquista. Valorize o desejo dele de trabalhar e realizar. Todo homem gosta quando a mulher valoriza o seu trabalho e valoriza o esforço dele nesse trabalho. Então, vamos aos pontos. Diga que valoriza o esforço dele no trabalho. E expressa, que, expressa que confia nele e na vocação que ele escolheu. O homem é altamente fortalecido quando ele escuta essas coisas. Ouça as histórias do trabalho dele com o mesmo interesse que você gostaria que ele te ouvisse sobre o seu dia. Então, quando ele chega do trabalho, pode ser que ele queira contar alguma coisa do trabalho dele, porque o que gira na mente dos homens é isso. Qual a primeira pergunta que a gente faz? Uma das primeiras quando a gente se conhece entre homens: o que, é que você faz? Você faz o quê? Você trabalha com o quê? Com o que você mexe com o quê? Por quê? Porque isso gira, a mente dos homens gira em torno disso. Então, a mulher tem que respeitar isso e está disposta também a ouvir com interesse as histórias do trabalho dele, assim como ela gostaria que ele ouvisse o dia dela. Certo? É, olhe para si mesma, mulher. Olhe para si mesma como? Como uma ajudadora dele e converse com ele sobre isso com frequência. Demonstre que você está sempre ali disposta a ajudá-lo. É, permita que ele sonhe, assim como na época do namoro. E isso é uma coisa bem interessante, né? Porque na época do namoro, realmente, tudo, tudo é muito romântico. Então, a gente não vê o futuro, mas a gente simplesmente quer que ele seja brilhante e espera que seja mesmo. E a gente atua dessa maneira, só que depois do casamento a gente vê a realidade dos fatos. Só que o homem nunca deixou de ser sonhador. Agora vocês estão vivendo a realidade, mas ele ainda sonha. Então, a mulher tem que aprender a valorizar... O desejo do homem de alcançar novas coisas, esse desejo de conquista. Nunca cite ou desonre o trabalho dele, do lado de fora, como se fosse um inimigo da família. Nunca contraste trabalho e família. Isso faz com que o homem sinta que tudo que ele faz fora pela família não é suficiente e não é aceito. Então nunca coloque, ah, o seu trabalho está tomando todo o tempo. Existem maneiras de pedir tempo para a família e essa certamente não é uma delas. Nunca contraste. Trabalho e família como inimigos para o homem. Autoridade. Aprecie o desejo dele de servir e liderar. O homem tem naturalmente esse desejo, tanto de servir como de liderar. Então, a maneira de demonstrar respeito seria, uma delas: diga que é agradecida pela força dele e que gosta de poder apoiar-se nele de vez em quando. O homem sente que ele é alguém quando a mulher faz isso, porque muitas vezes é. Assim como as mulheres gostam de demonstrações de, de amor para que ela saiba que o homem a ama, ela precisa de demonstrações de confiança. O homem precisa de demonstrações de confiança da parte dela para que ele também seja energizado a continuar. Apoie a autoimagem dele como líder. Nunca diga, você é responsável, mas nós ainda somos iguais. Portanto, não tome uma decisão com a qual eu não concorde. E por que eu digo isso? É correto o homem tomar uma decisão com a qual a mulher não concorde? Não, realmente não. Mas é totalmente incorreto também uma mulher chegar e dizer: olha, você tem a responsabilidade, mas você tem que tomar as decisões que eu concorde também. Por quê? Quando ela diz isso, ela basicamente está dizendo: é bem possível que você decida sem minhas coisas, que você não leve em consideração a minha opinião. Quando ela faz isso, ela está tirando do marido, essa energia que ela poderia estar dando quando ela disser, olha, eu gosto muito quando a gente toma uma decisão juntos. Olha a diferença das, das coisas, de você chegar e dizer, olha, você é o responsável, ou seja, se der errado, a culpa geralmente cai, vai, vai ter que cair em você. Você vai ter que arcar, se não der certo esse empreendimento, você vai ter que procurar outro trabalho, mas tem que decidir do jeito que eu, que eu também acho que tem que ser. Um homem que ama sua mulher de verdade, ele vai tomar uma decisão que beneficie os dois. A mulher não, se a mulher exige isso, ela está tentando conseguir aquilo que ela tem direito de maneira inadequada. Então nunca diga isso. Elogie as boas decisões. Tudo que nós estamos vendo é de encorajamento. Nada é você criticar, é tudo você exaltar aquilo que é bom. Elogie as boas decisões. Seja graciosa se ele tomar uma decisão ruim. Só discorde dele em particular e honre ele em frente das crianças apresente suas discordâncias de maneira clara e coerente sem atacar o direito dele de liderar isso aqui gente não é para que a mulher se sinta sempre abaixo do homem não tem nada a ver se vocês estão entendendo vocês vão perceber que é a maneira da mulher manter o homem sempre disponível para dar amor para ela se ela nunca se ela sempre faz isso só discorda dele em particular e honra ele em frente das crianças e apresenta as discordâncias de maneira clara e coerente sem atacar o direito de liderar é muito mais provável que ela alcance o seu objetivo. Muito mais. Não crie, isso aqui é triste quando acontece, uma guerra de liderança para transformar ele num pacificador amoroso. Muitas mulheres falam: ah, "Meu marido não tem atitude". Por quê? Ah, meu marido, ele senta lá e não faz nada. Tudo bem, pode ser que tenham homens que sejam assim mesmo. Mas muitas vezes o homem se tornou algo assim porque ele não teve nenhum incentivo para decidir ele não teve nenhum incentivo para liderar, para atuar. Então ele foi treinado para quê? Em toda discussão ele simplesmente tem que ficar quieto na dele, pedir perdão e não simplesmente isso. E surgem discussões, surge tudo, mas ela não respeita o direito dele de liderar. Então ela cria realmente um eu diria até um pacifista amoroso, ele tudo que ele faz é em prol de não ter briga com ela, não é porque ele a ama. Certo? Então, nunca criar essa guerra de liderança. Para transformar o homem num pacificador amoroso e aqui entra um outro ponto que é muito importante a sexualidade a mulher para que o homem se sinta respeitado ela precisa apreciar o desejo do homem por isso às vezes é difícil às vezes é difícil principalmente quando ela percebe que ele não costuma ser carinhoso mas nesse momento ele é mas é uma necessidade do homem. E nós estamos falando de respeito incondicional. Olhem só aqui. Compreenda que ele precisa de abertura sexual, assim como você precisa de abertura emocional. Você precisa de abertura? Você precisa que seu marido fale com você? Que ele te escute? Ele precisa disso nesse outro âmbito. Então, contraste essas duas coisas e veja se você também está suprindo aquilo que ele precisa. Reconheça as tentações sexuais dele sem demonstrar medo de que ele seja infiel. E sem envergonhá-lo. Quantos maridos, não precisa levantar a mão, obviamente, mas quantos maridos sentem confiança para falar com a esposa? Nossa, é, em tal lugar eu me senti tentado por isso, isso, isso. Isso é muito. Eu não sei, eu acho que ninguém faz, faz, faz isso ou faria. Mas, é, eu vou recomendar o livro para vocês ao final. Ele nos mostra que isso é uma coisa boa, quando o marido tem essa confiança de chegar à esposa. E a esposa tem a maturidade de reconhecer que o homem tem tentações sexuais. O homem tem tentações sexuais fortes. E a mulher precisa entender isso e não pensar que ele está traindo ela porque ele tem tentações. Lembre-se, tentação não é pecado. Lembre-se desse detalhe. Nunca tente fazer que ele se abra verbalmente para você, privando ele da intimidade. Isso não vai funcionar. Isso nunca funciona. Pode falar, irmão. Repetiu o ponto anterior? Reconheça as tentações sexuais dele sem demonstrar medo de que ele seja infiel e sem envergonhá-lo. Certo? É, responda e inicie a intimidade com mais frequência. Assim como gostaria que ele te procurasse para atender suas necessidades de conexão. Porque para o homem, isso é o ápice da conexão. Então, quando ele deseja isso, ele não deseja simplesmente se aproveitar da sua mulher. Não é isso. A conexão de um homem que realmente ama a sua mulher está demonstrada no máximo ali. Nós estamos falando de um casal que mutuamente está procurando esses princípios. Então, essa é uma necessidade do homem, a é sexualidade. E a mulher precisa apreciar o desejo dele por isso. Porque, assim como o homem, eu perguntei no começo, às vezes é cansativo ouvir tudo que a mulher tem para falar, mas quantos homens gostariam? que a mulher falasse as coisas para outros. Às vezes é cansativo para a mulher que o homem queira ter a intimidade, mas quantas gostariam que ele gostasse de ter quisesse ter com outras? Ninguém. Vocês podem sempre contrastar as necessidades. São necessidades diferentes porque são seres diferentes. Mas o resultado é igual se você aprende a aplicar da maneira correta. Certo? Agora um outro interessante, a afinidade. Aprecie o desejo dele de ter uma amizade ombro a ombro. O homem nem sempre é de conexão visual e aquela coisa profunda. Às vezes, o homem simplesmente quer uma amizade, alguém que acompanhe ele. Como? Diga-lhe que gosta dele e demonstre com sua amizade e companhia. Ele pode saber que você o ama, mas talvez não saiba se você goste, gosta dele e dos seus assuntos. É interessante isso. Foi feita uma pesquisa sobre isso e se perguntou para alguns homens: A sua esposa te ama? Sim. Mas ela gosta de você? E eles disseram, não tenho certeza. Vários disseram isso. Pô, como é que você ama e não gosta? Como é que é possível? É simples. A esposa está ali, ela fala o que te ama, ela está ali sempre com você, realmente ela te ama. Mas chama ela para ir na montanha, será que ela vai? Será que ela vai ter coragem de acompanhar? Não estou dizendo que você tem que ir para montanha, é o seu gosto. Ela gosta de fazer coisas que você gosta. Isso que o homem entende como gostar. E é a amizade e a afinidade que os homens gostam. Entre amigos, nós somos assim. Ah, vamos fazer isso? Vamos, então bora. E aí, por isso que às vezes o homem prefere a companhia dos amigos, porque a mulher não é a amiga que ele gostaria que ela fosse. Certo? Vamos continuar. E aqui, ó. Aceite o seu convite de se envolver em recreações juntos ou ficar ao lado dele para assisti-lo em algo que está fazendo. Não precisa ir sempre, certamente. Não é porque o cara gosta de escalar uma montanha todo dia que a mulher precisa ir todo dia com ele. Mas se o fizer de vez em quando, ele ficará mais feliz e energizado do que você imagina vocês gostam ou não homens desse tipo de amizade seria muito bom que nós, todas as esposas tivessem esse desejo de ser amigas dos homens é um ponto no qual você pode demonstrar essa afinidade permita que ele se abra e converse quando não está te olhando nos olhos enquanto fazem alguma coisa juntos os homens às vezes eles estão trabalhando e fazendo qualquer coisa ali picando a cebola e eles vão lá e começam muitas vezes a raciocinar estão ali juntos pensa ele começa a falar a atitude natural da mulher é que ela queira logo que eles parem para conversar sobre o assunto, se é interessante, então para, olha no olho e fala tudo. Mas às vezes o homem se sente confortável em se expressar sem olhar nos olhos, sem uma conexão muito profunda, ele consegue se expressar. Aproveite essa oportunidade, e escute. Vai ser muito bom, vai ser uma benção. Encoraje ele a passar tempo, e essa aqui é até meio estranha. Encoraje ele a passar tempo sozinho. Encoraje. Por quê? Porque ele já quer isso. Se você o encoraja, o que, é que vai acontecer? Isso vai preparar ele para um melhor, uma melhor conexão com você depois, mais tarde, quando ele voltar. O homem precisa ficar sozinho, não. E isso é uma realidade dos homens. E quando você supre, é o que nós estamos vendo aqui. Quando você permite que a necessidade seja suprida, ele se abre e fica disponível para suprir as suas também. Certo? Já estamos acabando, faltam dois pontos para o homem. Discernimento aprecia o desejo dele de ajudar e aconselhar. Nós falamos da mulher que quer conversar e quer falar, expressar, e do homem que quer resolver o problema. Nós só falamos da parte da mulher que quer expressar que o homem tem que aprender a ouvir, mas a mulher também tem que aprender a valorizar a vontade do homem de resolver problemas. Como? Quando você não realmente não quiser uma resposta, com carinho você diz que só precisa do ouvido dele. E que é só isso, você só quer que ele te ouça. E não critique ele caso, por acidente, ele acabe te dando alguma resposta. Certo? Ele quer realmente te ajudar. A maneira do homem de ajudar, de amar, é ajudar, é resolver o problema, é ter iniciativa. Então vamos resolver. Só que as mulheres às vezes não entendem isso. Então isso é importante. Aceitar quando ele quiser também te dar um conselho. Agradeça pelo conselho sabendo que ele não está ignorando os seus sentimentos. Certo? Agradeça, reconheça que ouvir e tentar resolver é a forma masculina de empatia. Aconselhe com respeito quando for discordar de algo em suas ideias. Não acerte somente no ponto que você está falando. Eu tenho certeza que eu estou certo, então eu vou falar, mas acerte também no tom que você está falando. Isso é uma grande diferença entre uma esposa que consegue resultados e outra que não. Por mais inteligente que ela seja, às vezes ela está certa, mas o tom está errado. Então, preste muita atenção no tom quando você vai, vai falar para ele algum ponto contrário. De vez em quando deixe ele consertar as coisas e aplauda as soluções. Então, uma vez ou outra, você fala alguma coisa, algum problema e espere realmente que ele tenha uma solução. Ele vai sentir que te ajudou e vai ficar feliz com, com poder estar ouvindo você mais vezes. Diga que acredita que Deus criou homem e mulher diferentes e sabe que precisam um do outro, que nós precisamos um do outro. Demonstre para ele, então, que você tem necessidade do discernimento dele, assim como ele também tem necessidade das suas ideias e do seu apoio, da sua companhia, da sua amizade. Porque nessa época degenerada do mundo, o que mais se prega é que as mulheres são independentes. E realmente elas podem viver sozinhas, podem conseguir viver sozinhas. Mas Deus criou o quê? Homem e mulher para que eles sejam uma só carne, um complementando o outro. Então não temos que ter medo, principalmente as mulheres nessa época do mundo. De reconhecer que precisamos do homem. Não existe essa necessidade de ter medo disso. Em alguma forma ou em outra, existe uma necessidade. Certo? Admita que pode errar e agradeça pelo conselho e percepção espiritual. Isso aqui é quando o homem, às vezes, vem te dar algum conselho sobre algum erro seu. E tem mulheres que se armam, pensam que ele está criticando ela ou qualquer coisa assim. Mas se elas reconhecem que podem errar. E agradecem pelo conselho dele. Geralmente, aquilo ali vai acabar instantaneamente. Não vai gerar uma situação conflitante. E agora o último ponto: verbalize ordem, ordem hierárquica. Aprecie o desejo dele de proteger e prover. Quando nós falamos de hierarquia, as pessoas só pensam em autoridade ou em quem manda. Mas a hierarquia, na verdade, ela é marcada pelo, pelo, pela intensidade da responsabilidade da pessoa não pela intensidade dos privilégios dela. Dentro de um avião existe o copiloto e o piloto, certo? No, na linguagem técnica seria o comandante e o primeiro oficial. Quais são as diferenças entre os dois? Virtualmente, não tem tanta diferença. Os dois são capazes de pilotar o avião, os dois podem ficar no comando do avião durante o voo. Qual é a questão do comandante? Por que, que ele é o comandante? Porque ele é o responsável por todos os procedimentos de segurança. Ele não manda no copiloto. Ele simplesmente é o responsável por seguir os protocolos que foram estabelecidos pela companhia. E assim é a relação matrimonial. Não é que um tenha mais é, privilégios do que o outro. É que Deus deixou nas mãos do homem a responsabilidade por coisas mais graves do que é, simplesmente aquilo que é dele. Ou seja, o homem é responsável por ele e pela esposa. Isso faz com que se, se apareça essa questão de ordem hierárquica. E como demonstrar que você aprecia o desejo dele de proteger e prover? Porque alguém que está no topo tem esse desejo, tem que ter esse desejo. No topo dessa ordem hierárquica, como eu falei. Verbalize sua admiração pela proteção dele e por sua disposição de morrer por você. Se você tem certeza que seu marido morreria por você, não tenha medo, fale. As mulheres não gostam de falar? Está aqui uma coisa boa para falar com os esposos. Verbalize seu respeito, verbalize que você se sente protegida por ele. Elogie o compromisso dele de prover as necessidades da família. Não deixe entender que é uma obrigação dele fazê-lo, porque pode acontecer. É o trabalho dele prover a família, então ele pode prover. E o homem poderia pensar bem, é o trabalho dela limpar a casa, então ela que limpe. Mas os dois gostam do reconhecimento, sim ou não? ela cuida, ela cuida dos filhos, cuida da casa, cuida dele, ela quer reconhecimento. Ele mantém todos, ele corre atrás do pão, ele quer reconhecimento. Da mesma maneira. É, mostre simpatia quando ele falar sobre sua mente, mas, é, daquilo que tem na sua mente masculina sobre posição, status e hierarquia no trabalho. Por quê? Porque muitas vezes o homem vai falar sobre o que ele entende como hierarquia e a mulher pode discordar mas se ela tenta discordar da visão dele de hierarquia, batendo de frente contra ela, ela também não vai conseguir resultados. Então, escute, pense e tente convencer ele com atitudes através do tempo que isso não é exatamente do jeito que ele está falando, se realmente não for. Nunca zombe, e isso aqui é interessante, nunca zombe da ideia de se refugiar nele como seu protetor para que ele não te despreze. Como assim? A mulher não tem que tratar com leviandade ou como algo, alguma bobeira? Dizer que ela, precisa, que ela pode se refugiar debaixo do braço do homem. Por quê? Isso geralmente é motivado por medo de ser desprezada por ele. Mas Deus criou dessa maneira. Você não precisa ter medo. Deus permite que você demonstre isso para o seu marido para que ele se sinta completo, que ele se sinta feliz e respeitado. Você valoriza o esforço dele. Nunca diga nem demonstre desprezo pelo trabalho ou salário dele. Nunca façam isso. E agora tem uma história bem interessante é, de um casal de pastores, de, um pastor, né, que era casado com sua esposa. E já para encerrar, que eu vou contar essa experiência, ele estava no velório de sua esposa. E ele fez uma pregação e contou algumas experiências de como ela era. E ele disse que ela, com suas atitudes, fez dele um homem muito melhor. E ele contou uma experiência que é muito emocionante. Ele disse que quando eles eram jovens, recém-casados, ele não tinha muitos recursos. O trabalho dele não trazia tanto recurso para dentro de casa. Então, certa vez, ele chegando em casa, ele entrou, estava tudo apagado, tudo escuro. E quando ele abriu a porta, ele viu que estava o jantar na mesa com velhinhas, havia velas na mesa. E ele pensou: Nossa, que interessante, um jantar romântico, né? E ele foi, entrou e foi no banheiro para lavar a mão e tentou acender a luz. A luz não acendeu. A luz não acendeu. E ele falou: Uai, o que aconteceu? Foi no, no quarto, a luz não acendeu. E aí ele voltou para a cozinha para perguntar: Acabou a luz? E ele encontrou ela chorando. Ela estava chorando lá na mesa e falando bem assim: Você se esforça tanto, a gente está tentando tanto conseguir, mas a gente não tem dinheiro suficiente para pagar a conta de luz, e eles cortaram a nossa conta de luz. Cortaram a nossa luz. Então eu achei que seria uma boa ideia que a gente comesse a luz de velas. Qual seria a reação de muitas mulheres se um dia do nada acaba a luz em casa? Porque o homem não pagou a conta, não trabalhou o suficiente. Qual seria a reação interna? Não estou nem falando sobre o que ela faria. Mas qual é a reação interna? Pode transmitir, talvez, pela insegurança pode transmitir que o homem não está conseguindo cumprir o seu papel. Mas uma atitude como a dessa mulher, ela faz. Totalmente a total diferença no incentivo para um homem conseguir uma vida melhor para a família. Nós estamos falando de um caso de pobreza, mas isso aqui se aplica em qualquer situação. Quando você vê que o homem não está tendo sucesso naquilo que ele faz, em vez de você falar, não está dando, melhor deixar para lá. Não, isso demonstra para ele que você está apoiando ele. Depois disso, eles se desenvolveram, cresceram como casal. E ele se tornou um pastor muito conhecido nos Estados Unidos. E agora estava ali no, no velório da sua esposa. Ele estava ali agradecendo a Deus porque ele tinha dado para ele alguém que tinha com suas atitudes moldado o caráter dele. Esse é o chamado de Deus para cada uma das esposas aqui presentes. Nós lemos bastante coisa, Se vocês quiserem depois repassar algum desses pontos, vocês podem rever os vídeos. Mas eu recomendo já desde já aqui um livro para vocês, que é o livro no qual eu baseei tudo isso. Não consegui transmitir tudo que o autor transmite, porque não tenho nem como fazer isso em três palestras. Mas foram conselhos extremamente bons para nós, já no início do nosso relacionamento. E eu recomendo o livro Amor e Respeito para todos vocês. Se vocês lerem ali, vocês vão ter de maneira mais didática do que eu expliquei aqui, como cada uma dessas coisas causa reação no seu cônjuge. Certo? E o que nós queremos é justamente que as nossas atitudes e nossas palavras no nosso lar sejam capazes de moldar. O caráter daquele que está do nosso lado. Um texto de Ellen White, que eu já citei ontem, diz o seguinte: de um casal que estava querendo se separar por diferenças individuais. Ela falou: Se vocês são diferentes em caráter, não seria uma honra para Deus que vocês se assemelhassem em caráter? Qual a melhor ocasião para se assemelhar o caráter um do outro do que no casamento? Que Deus ajude a cada um de nós para que nós possamos atuar dessa maneira para ajudar o nosso, nosso cônjuge que está ao nosso lado. Também está disposto a ser, a ser moldado pelas atitudes dele. Amém? Vamos lá, que o almoço já deve estar nos esperando. Vamos orar. Amado Senhor que habita nos céus, nós te damos graças porque, entre todos os dons que o Senhor nos deu, nos deu também o dom de constituirmos família, Senhor. Nós te agradecemos porque sabemos que a família, a união de esposo e esposa, só em si já é uma representação do céu e que os filhos representam para nós o poder que temos para gerar também. E nós pedimos, Senhor, que em qualquer que seja a nossa relação, seja de pais com filhos, de esposos com esposas, que nós possamos colocar em prática. Os princípios que o Senhor deixou expressos na palavra. Sabemos que as nossas atitudes e palavras têm grande poder, mas talvez não saibamos como modelá-las para que tenham o um poder correto. E te pedimos que o Senhor faça isso. Te peço que a sua bênção esteja sobre cada lar e que a sua presença se faça forte dentro do círculo familiar, que o marido possa reconhecer a sua grande necessidade de Deus, jamais exigindo o respeito de sua esposa. E que a esposa reconheça que o amor que ela tem vem de Cristo, jamais exigindo o amor do seu esposo, mas que os dois possam estar dispostos a dar, sem interesse. Porque sabemos que os frutos virão, porque a Sua palavra o disse. Te damos graças, em nome de Jesus. Amém. Queridos, eu conto ainda com a paciência de todos. Eu tenho alguns recadinhos para dar, importantes para todos nós congressistas e para aqueles que estão nos acompanhando também pela internet. Eu tenho uma notícia maravilhosa para todos nós, e amamos ouvir boas notícias, na é verdade? Nós já temos uma agenda de congressos para o ano de 2024. Daqui a pouquinho. O ano já acabou de 2023 e iniciaremos o ano de 2024. E no mês de fevereiro, do dia 8 até o dia 13, na época em que o mundo está comemorando o Carnaval, nós teremos aqui um retiro espiritual. E nós teremos a presença de dois oradores conhecidos no nosso meio: o pastor Manuel Ospino e o pastor Diego Silva. Reitero a data: do dia 8 ao dia 13. E aqui eu quero lançar para vocês que estão aqui presentes e para aqueles que estão nos acompanhando em casa uma promoção. Aqueles que é, fizerem a inscrição até sexta-feira, agora dia 29, pagarão apenas R$ 250. Reais. Queridos, é praticamente assim, venha. <laughs> ok? Então, aqueles que quiserem fazer a sua inscrição para o Congresso de Fevereiro, Procure a, a doutora é, Célia, tá bom? A Célia Querubim. E aqueles que estão nos acompanhando pela internet, entre em contato aqui com o IAG, nós temos o link do grupo, no WhatsApp, tire lá suas dúvidas, mas esta promoção será válida apenas até sexta-feira, agora, dia 29. Tudo bem? Maravilha. Eu despeço a todos aqueles que estão nos acompanhando pelo YouTube. E agora eu tenho um recadinho para vocês apenas, tá bom? Que a graça de Deus esteja conosco.